Vamos falar agora de saúde. Uma notícia boa: o Hospital Universitário da UFS começou a fazer este mês procedimentos cirúrgicos inéditos no joelho pelo SUS. É o primeiro hospital público do estado a fazer cirurgias de sutura de menisco e transplante de cartilagem. Cleverton Macê tem outros detalhes para a gente, né, Cleverton? É isso mesmo, Lidervan. Olha, a cirurgia de menisco já tem o quê? 50 anos, mais ou menos, que é feita aqui no Brasil. Mas a técnica mais apurada, que não precisa retirar o menisco nessa cirurgia, ou seja, a recuperação do paciente é mais rápida, a pessoa volta ao trabalho mais cedo, não precisa de atestado longo de saúde. Vamos começar aqui agora com o médico especialista, o doutor Diego Protásia, é o chefe do Centro de Cirurgia Ortopédica aqui do Hospital Universitário. Quer dizer que agora, com essa técnica apurada, não precisa retirar. Totalmente o menisco. Exatamente, bom dia a todos. É, tradicionalmente, a cirurgia do menisco é uma cirurgia de retirada do menisco. Né? Inicialmente, quando surgiram essas cirurgias, a retirada era uma retirada total. Isso trazia um conforto no pós-operatório imediato para o paciente. Mas depois, né, os trabalhos e nós no acompanhamento desses pacientes, vimos que esses pacientes evoluíam com uma artrose do joelho, com perda de cartilagem do joelho, e o motivo dessa perda de cartilagem era a retirada do tecido meniscal, que tem funções importantes, inclusive, de proteger a cartilagem a médio e longo prazo. Depois, isso evoluiu para uma cirurgia de retirada parcial dos meniscos, onde se tirava apenas a parte da lesão. O que já melhorou muito, diminuiu desse desgaste de cartilagem a médio e longo prazo, mas ainda não era a situação ideal. A situação ideal é você sempre tentar preservar todo o tecido meniscal e isso só é possível através dessas técnicas de sutura de menisco, que são essas técnicas novas que nós estamos trazendo aqui para o hospital universitário. Doutor, então a função do menisco é de proteção. É, é, é uma pelezinha, não sei se pode chamar assim o um menisco, ele fica entre os ossos da, da perna, da coxa, não é isso? Exatamente. O menisco, na verdade, ele é uma fibrocartilagem, semelhante à fibrocartilagem. Que a gente tem na orelha, no nariz, ou seja, ele tem essa consistência um pouquinho endurecida, mas não tão dura quanto o osso. Então, ele fica exatamente entre um osso e outro, entre a cartilagem dos dois ossos, do fêmur e da tíbia. Tem várias funções: proteção, distribuição de carga. Favorece a nutrição da cartilagem. Então, o menisco ele é um tecido muito importante. A retirada dele, com certeza, leva a alguma sequela, alguma complicação, nem que seja no longo prazo. Você tem uma ideia, quando se retira um pedaço do menisco tão pequeno quanto 15%, 20%, você pode aumentar a pressão de contato na cartilagem mais de 300%. Então, tem um efeito deletério. Doutor, tem novidade também, uma segunda cirurgia que é novidade na questão da cartilagem. Eu chamei de rótula no início do jornal, gente, não se usa mais não, esse termo. Era usado. Eu sou daquela época da, da, do Perônio. Quem lembra do Perônio? Ah, não lembra, não, né? Então você não é tão antigo assim. É a famosa fíbula agora, chamava de perônio, não é isso mesmo? Bem assim, rótulo, agora é cartilagem. Agora, tem uma técnica aí de transplante, explica pra gente. É, na verdade é uma técnica é chamada transplante autólogo de cartilagem, o nome é um pouco complexo, mas explicando o procedimento para o pro público leigo, seria você, naquele paciente que tem uma lesão de cartilagem, por exemplo, um buraco na cartilagem por conta de um trauma, jogando uma partida de futebol, por exemplo. Você tira a cartilagem de uma área sadia do joelho, de uma área que não é de cargo, ou seja, que não vai fazer falta, e transplanta essa cartilagem para aquele buraquinho onde perdeu a cartilagem. O que fazer então para o usuário do SUS ter acesso às duas cirurgias novas aqui no HU? Bom, o HU faz parte de uma rede integralizada de saúde, né, que é gerida pelo município. O paciente pode chegar até o HU através da rede municipal, ou seja, vai até um posto de saúde, sendo encaminhado o ortopedista, ele chega até o hospital universitário. E nós abrimos também um encaminhamento direto desses pacientes, desde que ele tenha. Passado por um ortopedista, com um encaminhamento simples, ele pode ser direcionado para o, hospital de orto... para o hospital universitário aqui no setor de ortopedia. E a fila, já está grande? É, a fila é sempre um problema do serviço público, né? Na verdade, a demanda ela é maior do que a oferta no serviço público, então a fila é uma coisa inevitável. Okay. Tá okay. Muito obrigado ao doutor Diego Protásio. ele já se prontificou voltar, viu, Ledevan, para o bom dia, para a gente falar o que fazer para proteger os nossos joelhos, hein? Porque uma vez que ele comece a ser lesionado, pode piorar e tem que fazer essa cirurgia. Então, como evitar? Depois ele volta para o Bom Dia. Muito obrigado, doutor Lidevan.